Você já viu um gatinho tão fofo que derrete seu coração? Esses gatinhos começaram com pelagem dourada, prata, e cresceram com tanto charme. Mas o que realmente emociona é a memória de sua infância. Um coração puro, cheio de carinho e saudade. Eu cantava as músicas que minha mãe cantava, enquanto meu pai sussurrava melodias tranquilas ao vento. Em meio à simplicidade, havia algo mágico, como um jardim onde tudo florescia. Cada gatinho carrega uma história e cada memória é um tesouro, porque a beleza está nos pequenos momentos que nunca esquecemos.